gostaria de frisar, sobretudo, a importância de que adquiriu na nossa vida, nos últimos tempos, o tema do desconhecido. Se nós pensamos nos valores de alguns séculos atrás, o valor principal era o que era conhecido. O desconhecido causava medo. Se vocês viram já mapas do que seria o universo, do que seria o mundo, no tempo das descobertas, vocês viam que os lugares não conhecidos eram lugares assustadores, terríveis. Havia a ideia de que os mares, à medida que as pessoas neles se atrevessem, seriam lugares povoados de monstros, ameaçando a destruição e por aí vai. Quem lembra as histórias das Mil Uma Noites deve lembrar também esses encontros com bichos disformes, seres de um olho só, seres de um pé só, que foram, aliás, alvo de uns comentários muito engraçados, muito divertidos, a passagem mais divertida, aliás, do romance Baldolino, de Humberto Eco. Que é quando os personagens chegam ao que seria a terra do Prestes João, e lá há vários tipos de seres, mais ou menos humanos, mas cada um caracterizado por uma coisa totalmente diferente. Uns que têm um pé só, outros que têm um pênis enorme, outros que têm um olho só. E que é uma passagem muito interessante porque eles se recusam a dizer que a diferença entre eles é de ordem da natureza. Quando o visitante diz, bom, mas vocês são diferentes, porque você tem um pé só, o perneta, né, não chega a ser um perneta porque não está privado a outra perna, diz, bom, mas qual a diferença? Não, é que o outro tem dois pés, duas pernas, né? E ele fala, mas qual a diferença se ele está sempre equilibrado somente numa das pernas? Qual? E eles dizem, a diferença não é essa, que as crenças são diferentes, as religiões são diferentes. Então nós vemos pessoas que são diferentes pela natureza, porque nasceram diferentes, são de modos diferentes. E a grande sacada de Humberto Eco nesse romance é dizer, não, a diferença entre vocês é de cultura. Não é uma diferença, a diferença entre nós é de cultura, que nós cremos num Deus tal, os outros creem em outra forma do Deus. E é uma passagem engraçada por essa discussão natureza-cultura. Então, nós temos esse tipo de questão de como se enfrenta o desconhecido. Quer dizer, uma grande viagem, uma grande brincadeira de Humberto Eco com os romances de viagem, na qual você encontra todas as diferenças, e, no entanto, ele diz, as diferenças talvez não sejam aquelas que se colocam. Mas se voltamos às Mil e Uma Noites, nelas há diferenças brutais, extremamente fortes entre personagens, imaginava-se isso, e isso causava medo. A viagem era um ambiente de medo. Então, o que eu estou querendo tematizar é, o que é esse encontro com o desconhecido? Essa busca do desconhecido que tanto medo causou? Quer dizer, o que é esse medo do encontro do desconhecido, que foi clássico durante séculos, versus a nossa valorização do desconhecido? Quando começa a ser valorizado o desconhecido? A gente pode datar isso de um momento da Revolução Francesa. Quer dizer, datar isso já é um absurdo, porque nada muda na matéria dos sentimentos de um momento para o outro. Mas há um dia, em 1793 ou 94, em Saint-Just, o braço direito de Robespierre, em plena Revolução Francesa, faz um discurso e termina o discurso, que é relativamente curto, propondo um projeto de lei, já direi qual, e diz, a felicidade é uma ideia nova na Europa. Até então, o novo não era um valor. O novo era algo perigoso. Um século antes, durante a Revolução Inglesa, 1640, 50, a luta contra Carlos I, durante aquele período, quando alguém queria atacar uma política nova, falava em dangerous innovations. O dangerous era quase um pleonasmo. Se era inovação, era perigosa. Então, a ideia era, o que conta é o que está assentado numa sólida e velha tradição. A tradição era realmente o que importava. O novo era perigoso. Innovation, entre os ingleses no século XVII, um pouco em toda a parte na Europa, é perigoso. Porque o que é bom é o que foi testado pelo tempo. O que tem qualidade, aceitação de todos, o endosso de Deus e por aí vai. E, de repente, começa no final do século XVIII, sobretudo com a Revolução Francesa, a ser importante o novo. Vamos complicar um pouco a coisa. A Revolução Inglesa inovou muito. Ela decapitou um rei, Carlos I, em 1649. Ela proclamou a República. O único período da história da Inglaterra foi republicano. Tanto que vocês olharem, os monarquistas não chamam aquilo de República. Chamam de interregno. Eles afirmam que houve um zero, um vazio, houve um período entre dois reinos que ele próprio é um nada. E, no entanto, foi uma república, foi algo totalmente contrário à tradição inglesa. E, no entanto,
esses republicanos cortaram a cabeça do rei e, como diz Cromwell, ao dizer que iam decapitar o rei, vamos cortar a cabeça do rei com a coroa na cabeça. Ou seja, não vamos apenas decapitar Carlos I, nós vamos decapitar a realeza, vamos acabar com esse regime inaceitável, inadmissível, autoritário. Eles fizeram tudo isso em nome da tradição e não em nome da inovação. Hoje nós valorizamos tanto a novidade que nós pensamos em, que nós falamos tanto em agir de uma maneira nova, agir de uma maneira diferente, que a nossa ação fica geralmente aquém da nossa intenção de inovar. Lá é o contrário, a ação deles foi além da consciência deles. Acho que esse é um ponto importante e que vai ter uma grande mudança no século XVIII, assim, 100 anos depois. Quando a Revolução Francesa ocorre, a palavra novo muda de figura. A felicidade é uma ideia nova na Europa de Saint-Just. Em que projeto de lei? O que ele está propondo? Ele está propondo, está relatando na Convenção Revolucionária da França, um projeto de lei de confisco dos bens dos traidores, dos nobres que emigraram da França para lutar com armas na mão contra a França, para que esses bens possam ir às mãos dos patriotas pobres. Então, vocês veem, é uma grande reforma social, é uma grande reforma agrária que ele está promovendo. E ele associa isso a duas palavras, felicidade e ideia nova na Europa. Vamos então complicar essa coisa um pouquinho. 40 anos antes disso, há o terremoto de Lisboa, 1755. O terremoto de Lisboa é um terremoto nas consciências das pessoas. Porque, de repente, sem nenhum aviso anterior, há uma destruição terrível de gente inocente. Sempre a Igreja Católica ou o cristianismo interpretou a desgraça ou a felicidade de várias maneiras. Aliás, isso é uma questão básica sobretudo de quem acredita em Deus, sobretudo se acreditar num Deus único. O mal é um grande problema para o monoteísmo. O mal não é um grande problema para o politeísmo. Porque no politeísmo você tem deuses em guerra e alguns deles podem até ser deuses malévolos, ou então o entrechoque deles pode produzir o mal. Quem frequenta ou conhece os cultos afro-brasileiros sabe que mesmo que não haja a ideia de mal lá, diferentes divindades ou semidivindades podem agir de maneira que é percebida como má, mas no monoteísmo o mal é um problema enorme, porque o monoteísmo supõe que um único ser manda e pode tudo. Então, como justificar diante dessa onipotência divina que haja o mal? É um problema enorme, porque ou Deus é onipotente e ao tolerar o mal, ele mostra que ele não é tão bom quanto imaginamos, ou então ele não é onipotente. Fica um problema sério que não é bem resolvido. Mas o fato é que a questão do terremoto de Lisboa, matando milhares de pessoas de um momento só, coloca em xeque várias das interpretações da bondade e ou da justiça divina. Basicamente, a grande interpretação tradicional que se tenta manter é: Deus coloca-nos em provação. Então, que explicação podemos ter? Não é justiça, é Deus colocando à prova o seu fiel. Quanto você crê? E, de repente, em meados do século XVIII, não dá mais para aguentar isso. Hoje, menos ainda. Quer dizer, como que nós vamos acreditar que não penetramos nada das vias divinas e que o que nós chamamos de bondade nada tem a ver com a bondade de Deus e que talvez o que nós estejamos achando maldade em Deus seja simplesmente algo que não conseguimos entender? Nós não aceitamos cada vez menos esse tipo de interpretação. Mas então, voltando a esse momento, a esse terremoto de Lisboa, que faz um grande filósofo da época, hoje tão desconsiderado, tão esquecido, que é Voltaire, passar de otimista a pessimista e passar de alguém que acredita em Deus e na justiça divina a alguém que descrê e que coloca isso em xeque. Esse terremoto de Lisboa faz que a questão da felicidade comece a mudar de figura. Digamos que até então a felicidade era vista muito mais como uma submissão às vias divinas. Felicidade estava no conformismo. Eu sou feliz na medida em que me conformo ao que é possível ser ou fazer. Eu vou citar um autor de mais tarde, tem uma passagem belíssima, é um romancista suíço, radicado na França, Benjamin Constant. Benjamin Constant, nascido na Suíça, radicado na França, publicista importante, liberal, adversário de Napoleão Bonaparte e autor de um romance belíssimo que se chama Adolfo. E de uma continuação a esse romance que se chama Cecília. Em Cecília, ele está colocando a questão, que é uma questão que ele viveu com muita dificuldade, ele conheceu uma mulher
chama Charlotte, mas ele tá no romance apelida, nessa autobiografia que a Cecília chama de Cecília. Ele conheceu Charlotte por volta de 1790. Apaixonaram-se. Decidiram largar cada um seu cônjuge para ficar juntos. Aí são colhidos pelo torvelinho da Revolução Francesa. E passam 20 anos na seguinte situação. Se desencontram o tempo todo, passam 3, 4 anos, se encontram, a paixão é avassaladora, eles falam, vamos ficar juntos, e são colhidos de novo pelo turbilhão, e separam, e cada vez que encontram algum impedimento, ou ele casou-se, ou ela casou-se, ou casou-se de novo, ou alguma coisa que os impede de estarem juntos. E vai assim de 1790 até 1810. É uma das histórias de amor mais bonitas que eu conheço. Ficam juntos, sim. Assim vocês querem, vamos dizer, que eu reduzo o sadismo inevitável de quem conta histórias, né? Mas, enfim, quer dizer, nesse encontro e desencontro entre ele e ela, há um momento em que ele está vivendo há 10 anos como escritora Madame de Staël, muito conhecida. Staël se escreve, mas, enfim, pronuncia-se Staël. Ele está vivendo com Madame de Staël, que é, pelo que ele relata, uma das mulheres mais chatas, além de inteligentes, que já deva ter havido na história da Terra, e ele não consegue separar dela. E aí ele procura alguém que é de uma vertente mística que diz para ele o seguinte: a única maneira de sermos felizes na Terra é fazermos que se ajuste o que está dentro e o que está fora de nós. Não há outra maneira. Então, eu só posso ser feliz se o que eu desejar, o que acontece. Há duas maneiras de produzir esse encontro entre o meu desejo e o mundo. Uma é adequar o mundo ao meu desejo. Não é fácil. A outra é adequar o meu desejo ao mundo. É o melhor caminho porque é o mais viável, diz ele. Então, é engraçado, nós vemos um pensador no meio de todo esse turbilhão dizendo isso. E aí, então, ele começa a repetir o tempo todo, la volonté de Dieu se afeta em toutes choses. Seja feita em todas as coisas a vontade de Deus. Ele coloca as iniciais disso todo dia no diário. Se vocês olharem o diário de Benjamin Constant, vão ver sempre esse LVV, as iniciais em francês dessa expressão, seja feita em todas as coisas a vontade de Deus. Ele faz abnegação completa da sua vontade. Abnegar é isso. É negar a própria vontade, é dizer, não tenho que escolher, não vou fazer. Então ele tinha combinado encontrar com Cecília, ou Charlotte, na vida real, daí um tempo, separar-se de Madame de Staël, e é claro, quando ele encontra a Madame de Staël, ela nunca foi tão generosa, tão amorosa, tão simpática quanto nesse período, ele está com uma dificuldade enorme, aí ele faz a abnegação completa da sua vontade, ou seja, ele renuncia a qualquer escolha. E ele diz, pela primeira vez na vida respirei em paz, sem sofrer. A respiração para mim era uma situação de sofrimento, porque eu passava o tempo pesando os prós e contras, discutindo o que ia fazer, se fazia uma coisa ou outra, medindo, e de repente eu paro de medir, eu deixo as coisas acontecerem e tudo acontece. Tudo acontece, ele acaba encontrando a mulher amada, separando a outra, quase que por situações conjunturais. Vocês veem que isso é uma escolha, por um lado, religiosa. Significa acreditar que, de certa forma, o destino te leva adiante. O que é extremamente conflitante com princípios essenciais da modernidade. A felicidade tem agora que ser inventada o tempo todo. Houve toda uma libertação de regras e depois disso, onde se fica? São os limites do novo, são os perigos do novo. Modernidade nasce com Maquiavel, podemos dizer, com o príncipe e com a escolha. Eu tenho que escolher. Quem é o príncipe em Maquiavel? É alguém que tem constantemente que escolher como ele age, porque não tem certeza nenhuma de como vai ser o resultado da ação. Nós aqui, cidadãos comuns, subordinados mais ou menos às leis, temos uma forte chance, se decidirmos respeitar o sinal vermelho, passar no sinal verde,
fazer as coisas direitinho, da nossa vida não ter grandes problemas, pelo menos grandes acidentes. Agora, no Brasil, não é tão grande a chance, mas, digamos, num país mais respeitoso da lei, a chance é muito grande. Se você fizer tudo direitinho, de você não ter grandes problemas de acidentes, digamos assim. Mas o príncipe não tem certeza nenhuma disso. Não há nenhuma garantia para o príncipe, se ele respeitar os acordos que firmou, em termos de empréstimos internacionais, que o Brasil vai se safar. Ao contrário, talvez o Brasil vá para a breca, se você for muito bonzinho com a FMI, etc. Então, essa condição, que é a do príncipe, torna as coisas extremamente difíceis. E a questão que se coloca, então, quando nós falamos em termos das escolhas, é que quando Benjamin Constant diz, eu parei de precisar escolher a cada instante, eu parei de me perguntar a cada instante qual a escolha, eu passei a deixar as coisas acontecerem por si próprias, eu fiz a negação da minha vontade acreditando que existe uma força mais alta, a qual não preciso dar nome algum, na qual não preciso nem sequer acreditar, não preciso chamar de Deus nem nada, mas acreditar que existe algum rumo, algum sentido do mundo que oriente as coisas melhor do que a minha vã razão, minha limitada razão possa fazer, pela primeira vez na vida respirei sem dor. E aí as coisas se encaixam, se orientam. É uma bela passagem. Agora, vocês veem com isto, quer dizer, o que é essa felicidade que Constant está nesse momento namorando? É a ideia de uma felicidade que seja adequação entre o mundo interno e o mundo externo. De qualquer forma, nós temos aí uma ideia de felicidade. Uma ideia de felicidade, o termo técnico é quietista. Ou seja, você, de certa forma, fica quieto ou quieta, aceita o rumo que as coisas vão tomar e deixa isso se orientar. Não se preocupa demasiado em dar rumo ao mundo. Isso é o contrário, vamos dizer, da experiência moderna. A experiência moderna, da modernidade, é a experiência de nós estamos pensando o tempo todo o que vamos fazer, que escolhas nós temos que fazer, qual o custo da escolha, como que nós andamos num mundo sem parâmetros prontos, sem caminhos dados e como nós fazemos as escolhas de alguma forma se adequarem a nós. E como nós fazemos, então, as coisas poderem funcionar o melhor possível? Nós não temos, então, esse parâmetro, esse chão firme. E, então, isso nos deixa na posição, não do personagem de Benjamin Constant, do próprio Benjamin Constant, mas muito do príncipe de Maquiavel, que não sabe que adota as suas escolhas, toma as suas decisões, mas não sabe qual rumo tudo isso, que efeitos isso vai trazer. Pode ter efeitos trágicos, efeitos horríveis. Então, a questão da escolha se torna uma questão fundamental para nós, mas uma escolha praticamente sem parâmetros, sem caminhos desenhados anteriormente. Quando, então, Saint-Just, o cavaleiro de Saint-Just, o belo cavaleiro de Saint-Just, diz a felicidade é uma ideia nova na Europa, está dizendo, bom, nós não temos mais uma felicidade que é da submissão ao quadro em que nós fomos colocados. Apesar de ele falar isso antes de Benjamin Constant, ele diverge de Benjamin Constant. Está dizendo uma felicidade que é uma escolha, que é uma opção e que é nova, da qual não sabe nada. E que está ligada, no texto mesmo que ele fala, à reforma agrária. É muito interessante ser o confisco das terras dos proprietários traidores, dos aristocratas, em favor dos patriotas pobres, ou dos revolucionários. Ou seja, a ideia é, nós estamos mudando o mundo, a felicidade vai ser trazida por uma revolução social e por isso ela é uma ideia nova. A felicidade, tal como era vista até o terremoto de Lisboa, não, ou seja, uma felicidade da submissão, da adequação ao mundo, da aceitação do way of the world, do caminho que as coisas tomam, não nos serve mais. A felicidade tem agora que ser inventada o tempo todo. Isso não é simples, porque por outro lado, a palavra felicidade não tem a ver com a palavra prazer. Nós temos a tendência a confundir. Prazeres são intensos. Felicidade é um estado simples e permanente que seja duradouro. O prazer pode ser extremamente intenso. Todos nós conhecemos prazeres e o nosso tempo celebra incrivelmente o prazer sexual, especialmente o orgasmo. Quer dizer, há uma celebração do prazer sexual extremamente forte e, sem dúvida, isso é um dos ganhos de nossa época. Não se trata absolutamente de uma crítica. Agora, há um contraste entre a paixão, que pode encontrar um dos seus elementos fortes justamente no gozo sexual, e a ideia de felicidade. A ideia de felicidade é uma ideia que tem, ao longo dos milênios, embora sentidos diferentes lhe sejam várias vezes atribuídos, a felicidade tem um ponto muito importante, que é a ideia de que ela é estável, de que ela é um estado, de que ela não é uma intensidade. Então ela é menos intensa. O prazer pode ter picos e vales. Eu tenho um prazer extraordinário com algo
eu intensifico isso. A paixão é um exemplo disso. Todo mundo que viveu uma paixão sabe dos riscos que isso traz. Os momentos de uma intensificação dos sentimentos ímpar e os momentos de insegurança e desespero podem ser enormes. E o que uma perda de um amor apaixonado pode causar? Ou a amargura, a perda total do sentido da vida, a vontade de morrer, a desgraça, a sensação de ter sido traído, a sensação de ter se enganado, a raiva do outro, a raiva de si próprio. Tudo isso quem já viveu uma paixão vê. E talvez um dos sinais do que chamamos maturidade, que talvez às vezes nunca chegue, talvez não, mas seja a capacidade de ter uma relação mais estável, mais permanente e sem o risco de engano que a paixão traz. Paixão, nós sabemos, é uma situação, paixão vem de pathos, né? De passivo, é uma situação em que a alma fica passiva e, portanto, ela é afetada pelo que vem de fora, impressionada pelo que vem de fora e no qual ela perde, portanto, o controle. E, portanto, ela perde o próprio discernimento. E desta maneira, a pessoa apaixonada pode errar. Quer dizer, ao passo que a ideia de amor em face da ideia de paixão é uma ideia de um estado mais estável, no qual talvez não haja as intensidades tão grandes que a paixão suscita, mas no qual haja um contato, uma troca verdadeira com o outro e não com a imagem que a gente construiu do outro, que é uma imagem enganosa. De modo que, ao fim e ao cabo, a própria ideia de traição amorosa é duvidosa. Porque o outro nos trair, isso pode acontecer no plano dos fatos, mas pode ser que a identidade do outro não seja exatamente aquela. Quer dizer, pode ser que nos tenhamos enganado sobre quem era o outro. Então, na verdade, uma das coisas muito tristes numa perda amorosa é a gente não saber mais quem é o outro e não saber mais quem é a nossa identidade. Mas eu me desloquei um pouquinho da questão, que era a questão da felicidade ser uma ideia nova. Ou seja, a ideia de que tudo que houve antes deixou de ter sentido. Tudo que houve antes não foi felicidade. Tudo que houve antes foi submissão a um determinado padrão, padrão o qual já não tem mais o mesmo peso, já não tem mais a mesma importância e do qual agora nos devemos desvincular porque nos cabe inventar um caminho novo. Então, sumarizando um pouco, nós temos uma ideia de felicidade que pode ser: a felicidade é a adequação nossa ao que está fora. É a ideia que vai aparecer durante o século XVII, XVIII, que ainda aparece nessa belíssima passagem de Saint Just. De Saint Just não, de Benjamin Constant, que eu citei dele pela primeira vez respirar sem dificuldade. Deixa o mundo te levar, deixa as ondas te orientarem, que o caminho apareça como você quiser. Vamos dizer, a condição para isso, vamos tentar desenvolver um pouco isso. A condição para isso é que a gente tenha um razoável encaixe do nosso estar, do nosso ser e do mundo. Quer dizer, correndo risco de entrar em algum tipo de misticismo, a pessoa tem que estar bastante equilibrada, de alguma forma bastante ancorada, bastante fixada em algum tipo de fio terra, para ela se deixar simplesmente levar. Para ela dizer, eu faço abnegação completa de minha vontade. Veja uma palavra, abnegação. Significa que eu nego a minha vontade. Eu renuncio, deixo que as coisas aconteçam. Seja feita em todas as coisas a vontade de Deus, diz ele. Ou seja, eu não preciso agora em cada coisa escolher o caminho. Não preciso ficar pesando os prós e contras. O pressuposto disso é a gente estar numa situação em que a gente não tenha mesmo a preocupação com a escolha, porque de alguma forma a canoa está nos levando. Esse é um meio. E outro meio, o meio propriamente moderno, o meio propriamente do nosso mundo, vamos dizer, é: surge o novo e diante do novo se coloca a questão da escolha. E a escolha se dá de olhos fechados. Você não tem certeza nenhuma, garantia nenhuma. Então são duas visões diferentes. Uma em que eu aposto no meu instinto, mas de preferência um instinto treinado, uma intuição treinada, não deve ser um instinto ou uma intuição idiota, versus o caminho em que eu faço uma opção racional, meditada o tempo todo. Eu acredito muito na possibilidade da pessoa educar a intuição através de uma experiência, e talvez seja isso que o personagem de Constant tem. E verso o personagem de Constant, que em termos políticos era um liberal, nós temos o revolucionário jacobino Saint Just. Então é como se tivesse uma direita ilustrada, uma direita civilizada, que diz, vamos deixar as coisas correrem, eu acredito na intuição treinada, verso uma esquerda radical, guilhotinadora, que diz, vamos apostar na novidade. Vamos então tentar construir uma felicidade que não seja simples adequação de cada um de nós ao mundo externo, mas seja também seja uma construção,
seja, um mundo novo. E vamos apostar no novo, vamos procurar o novo. Então, o nosso tempo dá um valor à ideia de novidade que é enorme. Nós mudamos constantemente o nosso layout, o layout do mundo, nós esgotamos também as relações, o que é um lado, que é o lado triste, é extraordinário o desgaste a que nos submetemos reciprocamente e nós mesmos, mas de qualquer forma, ideia nova na Europa, quando Saint Just diz isso da felicidade, ele está mudando o conceito de felicidade e está mudando o conceito de novidade. 100 anos antes, se alguém dissesse isso, estaria dizendo, se a felicidade é uma ideia nova da Europa, é porque nós queremos a infelicidade. O que seria, aliás, muito justificável de certas seitas cristãs que diriam, é preciso ser infeliz neste mundo para ser feliz, ser beato no outro. Mas quando ele diz isto, ele muda a ideia de felicidade e muda a ideia de novidade. Novidade passa a ser um valor positivo, ou seja, nós temos que inventar constantemente o nosso rumo. Então, quando surge essa ideia de novo como uma coisa importante, é no final do século XVIII com a Revolução Francesa. E a partir desse momento que o novo passa a ser um valor, que passa a haver a ideia de que o mundo passado é errado, de que há algo errado no mundo. E nós continuamos nesse caminho. Nós continuamos crescendo com a ideia de que há algo errado no mundo. E de que nós devemos, então, mudar isso. Pode ser mudar o meu layout, ou pode ser mudar o tipo de relação que nós temos. Mas essa ideia de que mudar as coisas é fundamental, de que é decisivo, de que o mundo está errado, é uma ideia que tem 200 e poucos anos que devemos à Revolução Francesa. Há uma necessidade, até o século XVIII, de apresentar como legítima a tradição. E a tradição é inventada com a maior tranquilidade. Inventa-se tradição o tempo todo. Mas, assim, ninguém vai ter coragem de dizer, queremos isso porque é novo. No século XVIII, começa a haver a ideia de que nós temos uma coisa nova e essa coisa nova é boa. E, sobretudo, porque o velho é ruim. Quando surge a palavra antigo regime para designar o regime monarquista absoluto que governou a França entre 1600 e 1789? É em 1789. O antigo regime, enquanto existiu, não era antigo. Era o regime. Quando ele se torna velho, quando ele é envelhecido, é porque o novo passou a ser valor. E nós estamos ainda nessa galáxia. Na galáxia na qual a novidade é um valor em si. Isso tem os aspectos, digamos, positivos e negativos. O grande aspecto negativo disso é o desgaste extraordinário a que nossa vida é submetida. Quer dizer, na busca do novo, o que tem tempo, o que está envelhecido, passa a ser desvalorizado intensamente. São poucas as coisas que a gente valoriza que tem idade. Vinho é uma delas, mas são muito poucas. E não todos os vinhos, né? Agora, relações, o valor que a juventude tem, por exemplo, especialmente no Brasil, mais do que na Europa, neste país, juventude é um valor. A beleza está associada a uma determinada idade, o interessante está associado ao novo, o verdadeiro está associado ao novo, mas tudo isso, ainda que no Brasil se intensifique muito essa ideia, está ligado à ideia de quê? A essa ideia que nós compartilhamos com a Europa, de que o tradicional, de alguma forma, está errado. De que nós entramos no mundo torto. O mundo que nós entramos está profundamente equivocado. Quando várias pessoas disseram, e no ano 2000, comemorar 500 anos do quê? Comemorar o quê? Havia essa ideia, o Brasil é um erro gigantesco. Ou o mundo é um erro gigantesco. E nós começamos do nada, e nós temos que fazer tudo como se estivéssemos resetando as coisas, ou começando o mundo, que é uma ilusão absolutamente absurda, e que leva as pessoas a repetirem condutas. Enfim, não estou defendendo isso, estou só descrevendo um fenômeno pelo qual, desde a Revolução Francesa, passamos a achar que a novidade constitui um valor em si. E, da mesma forma que a felicidade não seja mais moldar-nos ao mundo, e sim moldar o mundo a nós. Anna Freud, em 1968, a filha de Sigmund Freud. O pai dela morto havia 30 anos na época. E Anna Freud representando algum tipo de legitimidade psicanalítica. Ela tem uma percepção notável do maio de 68, europeu e mundial. Ela diz, os jovens não querem mais saber da psicanálise. Por quê? Porque a psicanálise ensina que a maneira, que o que você deve fazer é ajustar o seu desejo ao mundo. E o que os jovens querem é mudar o mundo pelo seu desejo. A psicanálise ensina que você tem que aprender, que você tem que educar o seu desejo. O que o desejo nosso quer? Ele quer, deseja tudo. Não conhece limites, não quer limites. O que nós fazemos com a criança? Nós a educamos. Ou seja, pomos limites, como tantas vezes se diz. O que fazemos com o outro? Pomos limites, colocamos limites. Nós assumimos isso como uma coisa altamente positiva na educação dos outros. E, no entanto,
Ah, lembra Ana Freud, diz Ana Freud nessa análise extremamente sagaz do 68 Mundial. Os jovens hoje, eles não querem mais subordinar o seu desejo ao mundo. Eles querem mudar o mundo segundo o seu desejo. Ela não está defendendo os jovens. Está dizendo, a psicanálise envelheceu. Então, essa coisa importante do é proibido proibir, que é pichado numa parede da Sorbonne, e da qual o Caetano Veloso faz uma intervenção importante numa música dele, na qual, aliás, não sei se vocês conhecem a música, não só ele canta é proibido proibir, como há um momento todo em que, sendo vaiado, ele critica a estudantada que o vaiava querendo uns slogans políticos, e vocês são mais conservadores do que aqueles contra os quais vocês lutam. Porque vocês dizem que é proibido proibir, é um slogan reacionário, alguma coisa que eles querem substituir um esquema de proibições por outro esquema de proibições. E, no entanto, se a gente olha bem esse momento crucial do século XX, que foi 68, nós vemos que ele coloca a questão de uma liberação do desejo que não vai mais ter as peias anteriores. Essa liberação do desejo, esse fim das peias, essa ruptura, isso tem a ver com uma ideia de novo. Quer dizer, então a possibilidade de você ir inovando indefinidamente e de você ir rompendo indefinidamente. O que, por um lado, pode ser também assustador. Quer dizer, quais são os pontos de reparo, quais são os pontos de referência nos quais as rupturas se dão? Quais são os neoconservadorismos a que as pessoas são levadas de volta depois de um avanço, de uma ruptura muito grande? É uma espécie de ressaca pós-68, 10, 20, 30 anos depois de 68. Quer dizer, houve toda uma libertação de regras e depois disso, onde se fica? São os limites do novo, são os perigos do novo. Se a ideia é que seja possível inventar uma relação nova, ou inventar algo que seja diferente, e se o nosso mundo ainda está marcado, de certa forma, por essa expectativa da diferença, a expectativa de que a invenção, de que a inovação é uma coisa em si mesma positiva, que lugar a gente encontra para isso? Não se trata de dizer simplesmente conseguimos mais liberdade, temos mais felicidade. Eu não sei se temos mais felicidade. Dos grandes desafios nossos é melhorar a qualidade dos nossos afetos. Nós temos, podemos dizer, até 200 e poucos anos atrás, um modelo segundo o qual os padrões habituais deviam ser seguidos. Nós temos uma ruptura de base com isso em torno da Revolução Francesa e da valorização do novo. O antigo regime é ruim porque é antigo. Antigo passa a ser um termo pesado, o que é uma coisa terrível para as pessoas que adquirem idade, mesmo em nossos dias. Quer dizer, passa a haver uma certa desvalorização do velho enquanto tal. Dizer que uma coisa é velha é negativo. Dizer de uma pessoa que é velha é complicado. Quando os nossos cabelos começam a embranquecer em torno dos 40 anos ou até antes, isso torna uma. E quando nós temos uma expectativa de vida de 80 anos ou mais, isso torna muito complicado. Porque o que diz que uma pessoa de cabelos brancos seja uma pessoa que está fora do jogo? Qual a legitimidade para isso? Vamos até um pouquinho mais adiante. A American Association for the Advancement of Science, AAAS, que seria o equivalente americano da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, lançou um projeto que chama-se Science for All Americans, a ciência para todos os americanos. É um projeto que propõe que no ano 2061 todos os norte-americanos estejam alfabetizados cientificamente. Ou seja, que todo americano, daqui a menos de 60 anos, saiba o básico de todas as ciências. Que a ideia de alfabetização inclua você saber, e o básico não é pouco, todas as ciências, você saber algo. Por que 2061? Eles imaginaram uma pessoa que nascesse em 2001, imaginaram a metade da idade dessa pessoa. Qual a expectativa de vida, então? Continha rápido, vamos ver quem passa. A expectativa de vida para quem nasce em 2001, segundo a AAAS, é 120 anos.
estão calculando não só uma pessoa que tem uma expectativa de vida alta, mas que arrebente a barreira do som caucasiana, que é que os mais velhos do mundo geralmente não passam de 110, 115 anos. Pegam aqueles caras do Cáucaso, bem velhinhos, têm 110, 115 anos, estão ótimos, 115 anos eles morrem. Ninguém passa de 115 anos, raríssimo. Então, eles estão fazendo essa aposta de um salto tão grande, ou seja, na metade da idade de quem nasceu junto com o milênio, toda a sociedade americana terá uma literacy, terá uma alfabetização em ciência bastante ampla. Vocês veem a revolução que isso representa, vocês veem a mudança que isso é. Isso representa um avanço sobre o desconhecido que é enorme. E com essa ideia, o que, que está presente, senão a ideia de que as escolhas que as pessoas vão fazer serão muito melhores? E de que, então, essas pessoas poderão ter um acesso ao mundo, um acesso à política, etc., muito maior. Por isso que, assim, nós poderíamos imaginar que a votação em Bush e outras pessoas despencaria, entraria para margem residual, quase ninguém mais votaria neles. Não haveria como, porque, assim, uma coisa é você ter uma opção política respeitável de direita, outra coisa é você ter uma opção burra pelo conservadorismo ou pela recusa do conhecimento. Mas, enfim, o que eu estou querendo mais ou menos fechar aí é, nós temos hoje um conhecimento extraordinário de uma série de coisas. Nós conseguimos um avanço extraordinário que repercute ainda muito pouco no plano da ação. Como nós fazemos para que esse conhecimento avance para o plano da ação? Como nós fazemos, então, para que a ação se ilumine disso? E uma ação que, então, por um lado, é uma ação que caminha em terreno ignoto, em terreno oculto, nós não sabemos exatamente o que estamos trilhando, nós temos todas as dificuldades às quais eu aludi antes quanto à escolha, e por outro lado nós temos um instrumental de escolha. Ou voltando à questão que eu coloquei, em 1793, Saint-Just diz, a felicidade é uma ideia nova na Europa. E diz com isso, em outras palavras, estamos descobrindo novos conteúdos para a felicidade. Temos que aprender e apreender o que ela é. Nós não podemos mais ser orientados pelos caminhos dados. E isto vai demorar quanto tempo até ir se generalizando? Quer dizer, nos ambientes rurais, nas pequenas cidades, faz quanto tempo que as pessoas têm várias opções de vida, em vez de terem só uma opção padrão para a mulher, uma opção padrão para o homem? Faz quanto tempo que deixou de ser o destino de toda mulher no nosso país casar-se e ser submetida ao marido, de quase todas as mulheres, de quase todos os homens ser provedor? Em quantos lugares do mundo ainda esse destino, ou seja, a promessa de Saint-Just, do destino como invenção, da vida como invenção, começou a se tornar o pão nosso de cada dia? E hoje isso cada vez é mais forte. Com os seus lados positivos, de cada um de nós poder fazer uma sintonia mais fina da vida que deseja, e com os lados negativos, de cada um de nós estar à mercê de um universo no qual não tem nenhum caminho. Eu gostaria, antes de passar a palavra a vocês, de lembrar um filme que eu gosto muito, é um filme pouco conhecido, Adorável Professor, em inglês é Mr. Holland. Não sei se vocês viram esse filme. Foi muito bonito, disponível em vídeo, deve ter uns 5 ou 10 anos. É um professor de música numa cidade perto de Nova York, professor de colégio. Vocês viram? E nesse filme, ele tem um filho, que para a desgraça de um professor de música, é um menino surdo. E ele adora e tem especialmente uma aluna que é extremamente competente, 20 anos, 30 anos mais nova do que ele, e ele se apaixona. E de repente, para esse homem, que deve estar com 40 ou 50 anos, lecionando numa cidadezinha do interior, casado com uma mulher que não é companheira das ideias ou ideais dele, uma esposa, tendo um filho que é surdo, surge a possibilidade de ir com essa menina brilhante para Nova York. Ela quer ir para Nova York para fazer carreira e o convida. Vem junto, larga a família, né? Fica comigo. E a escolha dele é uma escolha extremamente difícil, né? E quando você olha esse filme, você vê quantas escolhas estão envolvidas nisso. É uma escolha da vida da menina, da mocinha, mas é uma escolha que ele vai fazer que vai afetar profundamente a vida da esposa dele e do filho dele. Se ele for, provavelmente isso afeta tremendamente. A chance da mulher dele encontrar um novo marido não é muito grande. A chance da relação dele com o filho vai mudar. É uma escolha extremamente difícil. Isso cada vez é mais comum hoje. Se em qualquer papel que seja, podemos inverter os papéis. Não é necessariamente o homem que abandona a mulher para seguir uma moça mais nova, pode ser o contrário. E esse tipo de insegurança extraordinária, que é o fruto da liberdade, causa destruições e devastações.
Não vamos aplaudir simplesmente a beleza deste novo mundo, em que cada um de nós faz uma sintonia mais fina do seu horizonte, encontra exatamente o que quer. Então, cada um de nós pode ter muito mais opções de profissão, muito mais opções de forma de viver sua vida. Mas se, por um lado, esse nosso mundo muito mais tailor-fitted, muito mais de sintonia fina, permite o encontro do nosso desejo com o nosso espaço maior, por outro lado, ele causa uma devastação que não dá para minorar. Quer dizer, quando nós, no meio disso, estabelecemos relações com outros, uma escolha dessas pode causar uma destruição do outro muito grande. Certas destruições podem não ter retorno. Quer dizer, não dá para assim... Eu acho que é muito ilusório celebrar apenas o nosso admirável mundo novo, para lembrar o verso de Shakespeare que serve de título a um romance de Aldous Huxley. Não se trata de dizer simplesmente conseguimos mais liberdade, temos mais felicidade. Eu não sei se temos mais felicidade. Num mundo em que cada um de nós pode sintonizar mais finamente os seus desejos, mas em que o risco do sofrimento no encontro, no desencontro com o outro, é potencializado a um nível talvez nunca antes visto. E numa frequência nunca antes vista. Então, de certa forma, o encontro com o desconhecido, a gente pode começar por aí. Quer dizer, o que significa esse espaço? Que é um espaço de ampla liberdade, um espaço em que caminhos prévios cada vez pesam menos, mas que é um espaço também de amplo risco. Queria fazer essa pergunta e circular um pouco a discussão. A fé também é um desconhecido que a gente procura num certo caminho, numa escolha que a gente faz, e que a gente não sabe bem onde vai chegar, mesmo quando resolve fazer essa opção. E que ela pode também, por outro lado, ser um conforto diante do desconhecido, porque se tem alguma coisa que vai encaminhar a vida, vamos dizer assim, né? E o que você falou do Benjamin Constant, de uma certa maneira, é um certo tipo de fé, porque ele aposta minimamente em que as coisas vão se encaminhar, né? Se ele não acreditasse nisso, ele não continuaria fazendo opções, né? Como é que você vê, nesse sentido filosófico, a fé como um caminho para procurar ou para superar o desconhecido, para tocar o desconhecido adiante de uma maneira boa? A palavra fé é extremamente forte, mas ela tem uma abrangência muito maior do que a fé religiosa. A gente não deve confundir fé e fé religiosa. A maior parte das nossas ações são praticadas por fé. Nós estamos aqui confiantes, confiar é o mesmo que ter fé, nós estamos confiantes de que não vai haver atos de violência aqui dentro. Nós estamos confiantes de que estamos num ambiente de paz. Nós não temos nenhuma razão para acreditar nisso. Ou temos razões, mas razões apenas estatísticas. A razão estatística é que a ocorrência de atos de violência é bastante pequena num ambiente desse. Mas quem nos garante, como sempre se diz da estatística, qual o consolo se nós formos o caso em 10 mil, o caso em 1 milhão? Quer dizer, qual o consolo nesse caso? Então, nós estamos agindo aqui na base da fé. Quando eu confio em alguém, quando eu pergunto a algum de vocês o caminho que eu devo tomar para uma coisa banal, como, digamos, ir daqui à toilette, então, eu estou tendo fé. A nossa relação com o outro é escorada no princípio da fé. Quando eu amo alguém e dou meu coração a essa pessoa, eu tenho fé. E se eu não tenho fé nos outros, a falta de fé é muito complicada. Vejam, alguém comentava comigo alguns dias atrás, com quantas pessoas eu cruzo num dia, na rua, ou passeando, etc. Eu posso cruzar com milhares de pessoas, posso cruzar com 5 mil pessoas. Se dessas 5 mil pessoas, por média, uma me atacar fisicamente por dia, a cidade está num risco de segurança terrível. Nossa insegurança, a guerra de todos contra todos, porque um em 5 mil te atacou. Estatisticamente, é nada. E, no entanto, isso basta para a gente considerar que a sociedade está numa desgraça total. Que a sociedade é invivível, é insuportável. Então, nós construímos nossa relação com o outro em cima da fé. Eu estou frisando isso para ficar claro que fé não é apenas algo num Deus, num além, em algo que não conhecemos, porque está fora de nós. Fé é a confiança que temos, fé e confiança sendo sinônimos, fé é a confiança que temos em pessoas que não conhecemos. Quer dizer, e quem nós conhecemos dos outros? O quanto eu conheço o outro? Qual não é o risco que a pessoa a quem eu dei meu coração, a quem eu fiz tudo, falte com a fé? E o que, por outro lado, eu acho também assustador, é a infidelidade, a crise da fé, a destruição. E quais são os parâmetros disso? A gente deveria um dia construir a etiqueta da ruptura.
sabe, que significa uma etiqueta da traição. Quer dizer, como que uma ruptura de relação se faz dentro de um mínimo de respeito? Quer dizer, como que isso acontece? Dado que a frustração amorosa é vivida por tantos nós como uma tragédia. Como fazer para minorar a destruição? Como fazer para que um respeito subsista? Como fazer para que o sentimento humano da pertencência a uma comunidade subsista? São questões, são difíceis. Mas, de qualquer forma, sem o laço da fé, a coisa é muito complicada. A palavra infidelidade é exatamente isso, né? A palavra fidelidade vem disso, vem da fides, da fé. Quer dizer, como nós podemos dar essa fé e ser merecedores de uma fé, de um respeito? E como construímos isto? Este é o ponto em que o nosso tempo é devastador. Este é o ponto em que a quebra é devastadora. É um dos pontos mais terríveis do nosso tempo. O exemplo do Mr. Holland é um entre muitos. Então, enfim, o casal continua juntos. Mas, e talvez se o homem tivesse ido atrás da mocinha, ele tivesse tornado um velho amargurado, abandonado. Você não sabe, não dá para prever. Talvez ele tivesse uma nova partida. Em vez de ser professor numa cidade do interior, ele se tornasse um grande concertista em Nova York. Talvez ele se tornasse um bêbado atrás da companheira dele, fazendo cada vez mais sucesso, ele envelhecendo. Você não sabe. Nenhum desses caminhos está mais de antemão trilhado. Então não há mais essa possibilidade. Agora, o impacto que isso traz sobre as relações sociais é brutal. A questão do novo, muitas vezes, se houvesse um contato da sociedade com o pensamento, com aquilo que a filosofia desenvolveu ao longo de todo esse seu processo, eu acredito que essa escolha seria mais interessante. Essa é uma opinião pessoal, não sei o que você acha. Quer dizer, para mim, a questão da alfabetização filosófica é importantíssima para a riqueza dessa escolha. Eu acho que o lado muito importante da alfabetização filosófica é ter a filosofia, ao longo dos milênios, gerado uma série de, digamos, de referências importantes que nos permitem tratar de uma série de assuntos. No caso, vamos pegar a questão da felicidade. A questão da felicidade é um tema filosófico constante. Mas, ao mesmo tempo que é um tema constante, ela sofre duas coisas. Por um lado, tratamentos diferentes e, curiosamente, no caso da felicidade, uma constância maior do que outras questões. Há mais constância sobre a felicidade, talvez, do que sobre o bem. Eu diria, grosso modo, que na filosofia a gente costuma opor, estou falando nos 2,5 milênios do meu emprego, costuma opor assim, o que seria prazer ou o que seria felicidade. O prazer se caracteriza pela intensidade. O prazer é muito intenso. A felicidade é um estado. O prazer é uma sensação. Ele é momentâneo. Ele está tomado pelo tempo, pelo instante. O prazer tem por sua contraparte o desprazer. Por isso, o mundo do prazer é um mundo de picos e vales. Eu tenho extraordinário prazer e depois tenho desprazer. Eu vivo intensidades altas e depois decaio. A felicidade, Rousseau retrata muito bem nessa passagem do quarto passeio dos devaneios do caminhante solitário. A felicidade pela qual meu coração anseia não é uma sucessão de instantes fugidios e fugazes, mas um estado simples e permanente no qual a alma basta a si mesma e no qual o ser humano é como completo a si próprio. É uma das expressões mais belas do que a felicidade. Então, a felicidade está construída de um enorme despojamento. É um despojamento tremendo. Você tem que se despojar. Você tem que pensar o que em que eu dependo do outro. E aquilo em que eu dependo do outro é factício. É instável, é perigoso, é periclitante. Então, eu tento garantir essa felicidade o mais possível dentro de mim. Exemplo da felicidade que ele dá a seguir, ele olhando as ondas que vão e vêm num lago da Suíça. E ele se tornando mais ou menos tomado por essa sensação das águas que o hipnotizam até o momento que ele não se distingue mais das águas. E às vezes ele até perde entra à noite e, como ele está no meio de um lago, ele de repente descobre que tem que voltar para casa e rema desesperadamente porque ele nem sequer observou, tão tomado ele ficou pelo movimento das águas. E ele até diz, no começo, eu vendo as águas que vão e vêm, eu associava isto à condição de
a condição, a uma reflexão sobre o caráter fugaz das coisas desse mundo. Mas logo até isso também saía do meu pensamento, e meu pensamento ficava vazio. Eu só acompanhava o rumo das águas. Isso é felicidade. Ao passo que a reflexão sobre a fugacidade, ou a preocupação, ou mesmo a dependência afetiva de outra pessoa, mesmo que chamamos amor, para Rousseau estaria no universo do que faz a coisa não depender de nós. Então há dois pontos importantes. Prazer e desprazer. Estão marcados pelos pontos altos e baixos e pelo fato de que estão fora do nosso mundo, do nosso controle. No prazer, eu sou dependente de outro. Eu amo apaixonadamente alguém. Eu desejo essa pessoa mais que tudo no mundo. Sofro como o diabo se essa pessoa não me ama mais. E sofro muito nos momentos em que estou em dúvida se ela me ama ou não. Este é o universo da paixão, e é o universo que seria do prazer nessa representação. Eu procuro colocar-me mais no meu eixo. Eu procuro um estado de despojamento. Eu levanto, eu me questiono sobre as questões que não dependem de mim e sobre em que medida eu terceirizo o sentido da minha vida. Eu procuro desterceirizar o que eu possa do sentido da minha vida, se vocês permitem essa expressão. E dessa maneira, eu me contento com menos. É um exercício de, aí nesse sentido é, como você sai do mundo do prazer e entra no mundo da felicidade? Essa é uma questão filosófica. Aí eu acho que nós temos uma alfabetização filosófica. Quer dizer, é você fazer uma pergunta, vamos usar o termo, apesar de pretencioso, sobre o sentido da vida, o sentido das coisas. Quanto vale isso? Porque a maior parte das coisas que a gente lê no jornal, nas propostas de governo, nas propostas de gente, não coloca a questão do sentido. A gente o tempo todo está lendo perguntas que abstraem a questão do sentido. Vão a uma reunião empresarial, vão a uma reunião de administradores, a questão do sentido não é colocada, a questão para que isso? Quer dizer, então nós vamos assumindo o princípio de que devemos fazer determinadas coisas e vamos discutindo os meios, mas o princípio mesmo disso, o fim não é colocado. Essa é uma das grandes questões, esse é um dos pontos em que a filosofia ajudaria muito. Mas eu acrescentaria um outro ponto. Eu acho que um dos grandes desafios nossos melhorar a qualidade dos nossos afetos. Eu acho que esse talvez seja o grande desafio. Nós temos, por um lado, uma liberdade muito maior do que antes, liberdade essa da qual eu fiz questão de frisar, ao mesmo tempo, os ganhos que ela nos proporciona e os custos que ela nos causa. Nessa vida que se torna, às vezes, uma guerra de foice no escuro. Porque tanto podemos trair quanto ser traídos, desrespeitar quanto ser desrespeitados e por aí vai. Então, esse é um ponto muito, muito sério. Mas eu acho que aí essa liberdade ainda não gerou uma alfabetização afetiva suficiente. Se nós temos na história do mundo apenas 200 e poucos anos de prática democrática, isso é muito pouco contra milênios de autoritarismo, a ideia de a gente colocar a sexualidade e o afeto como ambientes nos quais alguma coisa boa possa ocorrer também é muito recente. Razão pela qual eu acho que as calamidades que ocorrem hoje, às quais me referi, ou a guerra de todos contra todos, a traição, a destruição do outro, etc., talvez sejam, agora vou ser muito otimista, doenças de juventude. Sejam as maneiras, dores do parto. Nós temos algo que foi reprimido durante um tempo enorme e começa a vir à tona e começa a agora ser conhecido e nós começamos a lidar com isso. Então, talvez, certamente com o passar do tempo, vamos nos educar mais nisso. O que isso vai ser, o que isso vai dar, não temos muita ideia. Mas, quer dizer, algum outro tipo de coisa está aparecendo aí e isso é um elemento desconhecido, para voltarmos ao nosso tema. Quer dizer, talvez o nosso encontro com o desconhecido não seja tanto um encontro com a pessoa que não conhecemos, seja um encontro com aquilo que desconhecemos. Que, em boa parte, esse universo todo do afeto, do qual o sexual é uma parte importante. Embora também não estejamos nem seguros se o mundo do amor e o mundo do sexo são passíveis de fusão. Falava de Kovács, por exemplo, considera que são dois mundos diferentes, até mesmo opostos, regidos por leis opostas. Um mundo que é regido pela violência, pela predação, e outro mundo que é regido pelo afeto, pelo encontro. E que a fusão dos dois se ocorre muito bem, mas que não é uma fusão óbvia. E que, nesse ponto, vamos dizer, toda a educação romântica para a fusão dos dois como ideal pode ser um tremendo desserviço. Pode fazer as pessoas desejarem o que é impossível. Outros acham que pode ser muito bem, com o passar do tempo, a gente encontre
Então, mais fusão disso. Mas, quer dizer, há um elemento do desconhecido que está presente nessa esfera do cimento afetivo das relações que é extremamente forte e que acho que a gente não podia minimizar. Thank you.